Uma boa noite na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Mais uma vez estamos aqui, sempre trazendo para você o melhor da informação. Bom, estou aqui, eu e o Frederico. Em primeiro lugar, nós estamos aqui porque, pai, por que nós estamos aqui? Para agradecer os irmãos pelo dia do aniversário nosso, que muitos irmãos mandaram parabéns para nós. Obrigado, irmãos. É isso aí, gente. Muito obrigado para todos vocês. Esse é um vídeo rápido, tá? É um vídeo só para agradecer mesmo. Eu já tinha feito isso durante o dia, mas eu fiz um vídeo um pouco mais técnico. Aproveitei e expliquei o conceito das TJs. Mas esse vídeo aqui é muito rápido. É só para agradecer você que hoje se preocupou, você que pensou, você que mandou mensagem. Foram muitos irmãos e nem todos tiveram tempo de ver. Então, muito obrigado. Olha, eu gostei muito desse vídeo também que eu recebi. Eu vou soltar ele sem música, porque se tiver música, aí dá problema com os direitos autorais. Mas eu vou soltar ele aqui sem música, um pedacinho, só para vocês verem que legal. E eu vou deixar a descrição dele. Próxima vez que seus amigos, seus parentes fizerem aniversário, é um videozinho curto, rápido, mas que vale muito a pena. Dá uma olhada nisso aí, que legal. Olha que legal, eu vou deixar para você o link na descrição. Quero agradecer, tá bom? A irmã que mandou esse videozinho. Videozinho rápido, muito legal, muito bom, tá bom? Deus abençoe vocês. A musiquinha é engraçada, é muito legal, tá bom? Fiquem na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Muito obrigado. Olha, não esquece, às 8 horas da noite, nós estaremos juntos, ao vivo, com vocês. E mais uma vez, obrigado a todos. E quem fez aniversário nesse mesmo dia e a gente não sabe, parabéns para todos vocês. Fiquem na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Muito obrigado.